Music. Para todos os estilos. Para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use Zake. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site zake.com.br. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Souls in the grave. I'm a star, right? Gotta bark, right? I induce pain. I am Luke Kane, mix a Bruce Wayne. I'm a dark knight. What you stargaze? Got a hard bite. I'm a dog with a leash. Better talk, right? Oh, you wanna know me? Well, I'm the man that you knew. Now you know. Desafio foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa combinação, eles abrem 3 a 1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua NG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta.
foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Knox makes you improve. Vai CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Estrutura completa para aproveitar com os amigos e a família. Descubra o Riviera Beach Club by CT. Nas Superlojas Nosso Lar você encontra muito mais do que você imagina. Além de móveis e eletrodomésticos, você encontra barcos, motores de polpa, grupos geradores, barracas e toda a linha camping. Ferramentas e uma linha completa para o homem do campo. São mais de 30 mil itens para o seu conforto e facilitar a sua vida. Contamos com 17 grandes lojas, com amplos depósitos em diferentes cidades e estados. Somos mais de 2 mil colaboradores prontos para te atender.
gente tem que respeitar. Passei em Mira Norte, Mira sem milagiado. Passei em Paraíso e ninguém ficou parado. Lá em Colinas, Tabocão e Guaraí. Mulher bonita, vem lá em Gurupi, Araguaína. Porto Nacional, a galera agita. Eu nem consigo acreditar. Lá em Palmas, a galera faz a minha pele arrepiar. Canta e dança enquanto o show dura. É show de bola essa galera. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis, Plebetei, ao vivo, diretamente de Araguaína. Estamos aqui no estado do Tocantins para fazer a cobertura do ITF BT 50 aqui no Lago Beach Tênis, aqui do nosso grande proprietário Marcos, grande Marcão. Obrigado pelo convite, obrigado por viabilizar esse grande evento aqui em Araguaína, pela primeira vez recebendo um torneio internacional de beach tennis, o ITF BT 50. E estamos aqui na frente do lago. Olha aqui, a academia fica localizada bem à frente desse lago aqui, uma parte turística da cidade aqui. É um cartão postal da cidade. Pessoal, vindo curtir aí esse final de tarde de sabadão aí, caminhando aí pela orla aqui de Araguaína, desse lago muito bonito. Bom, o papo agora é semifinal da categoria masculina profissional de beach tênis. Subiram a rede para 1,80m e vai começar mais um espetáculo aqui para vocês aqui. Quero dar boa tarde a toda a minha equipe, Renan Staroli, Patrícia Cap, Josué Rabelo, e boa tarde para você, Renata Dias. Renatinha, bora que bora para mais uma transmissão aí, semifinal da categoria masculina profissional de beach tênis. O que temos pela frente, Renata? É isso aí, Evandro. Boa tarde também aos amigos e amantes do Beach Tênis que estão ligados com a gente no nosso canal do YouTube. Jogão aqui de semifinal, promete muito. Aí os cabeças de chave número 2, Felipe Locke e Matheus Belo, né? A dupla que está vindo com tudo aí no torneio, enfrentando Thiago Maranhão e Ricardo Santos, também conhecido como Tato. É o famoso Tato, Renatinha. Vem aí para essa partida aí, a galera aí andando de jet ski no lago aí, galera, tá na curtição no sabadão, o famoso sabadão, meus amigos, sabadão com muito beach tennis e a galera acelerando jet ski no lago ali, tá bacana as imagens, Renan Staroli sempre dando um show, um espetáculo à parte. E realmente, como a Renata disse aí, veio de uma semifinal, umas quartas de final, na verdade, duríssima. Matheus Belo e Felipe Locke ganharam ali no detalhe, foi quanto o Super Tie Break? Será que é... Foi 12-10, mas eu vou pegar 10. Aqui... Foi 12-10, realmente, o jogo foi no detalhe aí, foi contra Felipe Valim e o Guilherme Guit, jogão, um jogo pegado aqui na quadra central. Foi 6-1, 4-6, 12-10, e o Thiago Maranhão e o Ricardo Santos venceram o Marcelo Lima e o José Salles por 6-4 e 6-3. É isso daí. E a galera também já tá aqui, será que é uma pescaria, tá rolando ali, a galera tá... uns barquinhos ali também, atravessando aqui o lago, estão ali fazendo uma resenha. Será que é Uber das Águas, Renan Staroli? Será que é Uber das Águas? Ah, pode ser. Tô achando, hein? Ah, ia ser legal, né? Acho que ali, dá uma passeadinha, paga um valorzinho ali, sai dando um rolê pelo lago. Opa, passou uma máquina lá no fundo acelerando. É isso aí. Bom, e eu acho que veio um bom jogo. Não fizemos nenhuma transmissão aí do Thiago Maranhão. É, ele me falou também, que é a primeira vez. Não fizemos ainda também do Ricardo Tato nessa competição. Então, vamos ver o que vem pela frente. Sim. O Thiago Maranhão, primeira vez, está na telinha do Play, ele falou? Sim, o Thiago me disse que é a primeira vez, o Tato disse que já teve jogo transmitido, mas aí temos em quadra dois atletas muito jovens, né? O Ricardo, o Tato, tem 18 anos, e o Felipe Locke, 16 anos. Acho que promete esse jogo. Ah, promete. O Tato também tem uma mão pesada. Eu, Renata, conheço bem o atleta ali, tem uma mão pesada. Também o Thiago Maranhão, grande conhecido aí, nunca teve na telinha do Play, mas roda bastante circuito aí, tá sempre disputando os torneios aí. Já foi coach por muito tempo da Vitória Marquezine. Sim, grande Thiago Maranhão tem história no beach tennis aí, já tem uma boa trajetória no beach tennis. Ó, o Batatinha, Batata, Renata Dias. Olha lá, tá ali o pessoal ali, só na curtição. Rapaz, o lago tá movimentado hoje, Grande, Renan, olha isso aí, tão na grife, tão no estilo, hein, Renan Staroli. Tão no estilo, o pessoalzinho aí, tá bem vestido, Patati Patatá. Tá ali, fazendo a vez a graça com a criançada ali, ó, já abordou uma criança, tirou foto. Sábado. Tá curtindo, sabadão, é isso aí, é o lazer da família brasileira. Olha lá, outra ali no colo, se divertindo. E segue o sabadão. E por aqui também segue no aquecimento aqui os atletas.
Vamos ver o que promete esse jogo com os seus... A história dessa partida, Renata. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Jogo aqui que, na minha opinião, aqui 50-50. E o Tato é mão pesada, atleta alto ali. Thiago Maranhão tem história. Belo também vem numa sequência excelente na temporada. Loki nem se fala aí o que o menino tem feito aí nas quadras. Então, o jogo aí 50-50, na minha opinião. Renata. Sim, acredito que talvez o Loki e o Matheus tenham um leve favoritismo, né, também de ranking, de resultado. Mas os adversários também são perigosos, né? Eles também estão fortes aqui na competição. E lembrando que a outra semifinal será disputada entre o Felipe Poffo e o Antônio Tremura contra o Bragança e o Giovannini. É isso daí, tá? Outro jogo lá no nosso Instagram do PBT. Estamos ao vivo no Instagram também lá. Nosso grande amigo Durval está no comando lá. Todas as emoções da outra semifinal para ver qual é a dupla finalista aí do ITF BT50 aqui de Araguaína. E também vamos dar aquela passada aí para os amantes, amigos vicentes. A agenda do Play BT, vamos dar uma olhadinha como está a agenda de setembro. Ó, temos aí, ó, vamos contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e tem mais um aqui que não entrou ainda, mas tem 8 torneios aí no mês de setembro, Play BT aí com transmissões simultâneas em 3 final de semana. Então se preparem aí que muitos torneios pela frente, muitos jogos, cobertura do circuito Beach Tennis, cobertura dos torneios ITF, cobertura do Riviera Open, lá do nosso amigo Petros, EMS Arena. Alô Petrolina, pela primeira vez, Play BT chegando em Petrolina para fazer a cobertura de um torneio também gigante que o Petros está organizando por lá. Vai ser muito bacana. ITF BT 200, novamente por 2 vezes, Play BT estando aqui em Palmas, estando aqui no Tocantins, né? Dessa vez também em Araguaína. E no dia de 20 a 24 estaremos em Palmas também, estaremos presentes lá no Pinheirinho, Circuito Beach Tennis, estaremos presentes semana que vem no Rio de Janeiro e também simultâneo no Bosque, etapa do circuito, estaremos presentes também na etapa do circuito lá em Franca e também simultâneo em Uberlândia. Tamo rodando, roda, Jequiti, tamo rodando, tamo com KM, Renan Zaroli, daqui a pouco precisa trocar esse carro, hein, tá cá a rodagem gigante aqui, hein, Renatinha? Vou trocar o pneu, trocar o óleo e tamo rodando, hein, tamo rodando. Tá aí a agenda do Play BT. E depois outubro, novembro, dezembro, a gente tá lotado, tem transmissão que não acaba mais aí do Play BT. Também tem o Sansires lá. Tem o VT do Sansires aí nessa hora. Um VT bem bacana aí. O último Sansires do ano aí na maior arena do mundo. Tá aí, ó. CT Lucas Souza na quadra em Valinhos. E se preparem que vai ter uma novidade nas transmissões. Amantes, amigos do Beach Tennis. Será que vocês estão preparados para a novidade que vem nesse torneio aí em relação a toda a estrutura e também as transmissões? Se preparem que grandes novidades vindo pela frente. Em breve vamos contar, vou deixar só na expectativa, só no spoiler aí. Quem tiver sugestão, coloca aí no nosso comentário o que vocês acham que vem pela frente nas transmissões aí do Sansires de Valinhos aí. Novidades para vocês, quem tiver alguma ideia, arrisca aí, quem sabe você acerta, mas por enquanto não posso contar 100% tudo que vai acontecer por lá, mas por enquanto o papo aqui é o ITF BT 50 e também teremos salve a data, Renan Zeroli, coloca aí da Mormaia aí, ó, já salva a data aí, porque ó, save the date, teremos aí do dia 12 a 17 de dezembro Mormaia Open BT 200 Garopaba, um dos torneios mais charmosos e tradicionais do beach tennis brasileiro. Vocês vão encontrar em Garopaba esse torneio esse ano aí, sendo organizado 100% pela Mormaia. Então se preparem aí que vai vir um grande torneio na Praia da Ferrugem, um lugar lindo, junto com a natureza. Olha, é muito bonito o local, quem não conhece, vale a pena, se organizem, vão pra lá, que a praia é linda, o local é maravilhoso, vibe 100%, torneio aí que a gente assina embaixo aí junto com a Mormaia, nossa patrocinadora master aí, já divulgando pra galera se organizar, porque com certeza vai dar sold out no torneio. Enquanto eles finalizam o aquecimento, chamar aquele rápido intervalo comercial e na sequência já começamos com um play de qualidade aqui na telinha para vocês, porque é Play BT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Música.
para todos os estilos, para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use sempre. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Beach Club, by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club, by CT. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos. Os atletas aí finalizaram o aquecimento e vai começar a play. E cai o Tato aí, atleta Kona. Tá aí com a sua raquete, seu look, seu estilo. Vai jogar ao lado do Thiago Maranhão. Vão enfrentar aí Felipe Locke e Matheus Belo. Aqui nesse início, final de tarde, início de noite aqui. Passamos aí, agora já são 18 horas e 12 minutos. Vamos ver quem começa sacando, se vai ser o Locke ou vai ser o Matheus Belo. Matheus Belo sempre sacou desse lado aqui e mantém, então. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. Matheus Belo no serviço. Bora que bora. É, já começou no ganho, já começou na vibração. Já começou na vibração, Renata Dias. Eita lá, já tá na energia no primeiro ponto aí, já. Ela gritaria na quadra central. É, o Tato já começou com esse gancho ofensivo e vibrou muito. Fica na rede, fica na rede. 0-30. Matheus Belo, que está no serviço, é de Itapema, Santa Catarina, tem 24 anos e atualmente número 75 do mundo. Saque ficou na rede, essa bola não passa. 0-40. Já podendo ser quebrado aí logo nesse início da partida. Aqui, hein? É, agora foi pra paralela. Aí ele colocou rotação, olha a curva que fez a bola aí. Veio na paralela, no backhand do Tato ali. Ainda tocou na raquete, mas não volta. 15-40. É, one-two combination. 30-40, tentando escalar o game aí. Matheus Belo. É, Matheus Belo, mais uma vez, sacou bem. Na sequência, o Locke fez a entrada de bola. Lembrando que eles têm um título aí de BT50 juntos esse ano em Toledo. O
Loki chamou na curta. É, não passa não. Não passa não. Felipe Loki chamou o Tato pra bailar, mas o Tato não bailou. O Tato não bailou, ó. Essa bola não passa, serviço quebrado. Ele sai na frente de 1-0. Thiago Maranhão e o nosso grande Ricardo Tato. O apelido dele é Tato, vamos chamar ele de Tato. Ele é conhecido como Tato, então segue ele. Aproveitar e mandar um abraço aqui pra galera que já tá no chat mandando muitas mensagens. Pra... tá animada aí, já é. Tá animada, o pessoal bora, tá bem animado com esse jogo. Pra Mauricia Damascena, que tá sempre com a gente. Com a Lu, pra Lu Bigi, pra Tatiane Santos, pra Thaís Machado, pra Maria Eduarda Araújo, pra Daniela Jorge. E um abraço especial pro Fábio Salomão, nosso narrador de milhões aqui do Play BT. Obrigada pela audiência. Tá na transmissão? Tá. Ó, oh, Fábio Salomão, esse aí joga, hein? É. Ah, esse aí joga, esse aí. É diferenciado, ontem fez um trabalho aí para as cordas vocais aí, o menino se hidratou as cordas vocais, ah, tá sabendo, tá on. Acompanhei as fotos. Tá on ali, tá toda uma preparação, que a semana que vem começa uma sequência gigante de torneios aí, então o Salomão tá dando aquela hidratada nas vozes, deixar tudo bonitinho, porque vem pro beach tennis, aí o bicho pega. Grande é, Fábio Salomão, tá voando, chama a prefeitura que... Tem buraco na quadra central. Opa! Renata Dias. Não assusta, opa, não. É, assusta, não. Eles gostam de me dar susto. Bora que bora. Bora que bora, senhoras e senhores. Placar aí de 0-30. Thiago Maranhão acabou colocando pra fora esse saque. Segue no serviço. Belo saque. Firme aí. Thiago Maranhão, que tem 33 anos, atualmente número 214 do mundo. Aí, e ele que iniciou o Ricardo, o Tato no beach tennis. Legal. Coach. Thiago Maranhão. Era o coach dele, isso. É, deixou passar, hein? Vamos! Fez o corta-luz ali, tentou fazer o antigo combinante ali, o Tato foi pra frente, mas essa bola passou alta, aí o Thiago também deixou passar, só no golpe de vista, 30 iguais. Sacou na paralela, surpreendeu, sacou na 1. Chamando energia aí o Thiago Maranhão, hein? Chamando energia. Ó, bom saque. É, 40-30, bola pesada. Pesada do Thiago Maranhão. Ele que nasceu em Rolândia, mas mora em Londrina. Concentração do atleta. E é play. Abriu a paralela. Essa bolinha aí, se não entra pra fazer o winner, é complicado, hein, Renata? Ó, o Tato entrou ali, ó, chamou na curtinha, ó lá, ele entrou na cruzada e abriu a paralela aí, o Thiago Maranhão. Complicou, parceiro. Aí foi um erro tático. Complicou. E é 40 iguais, ponto decisivo do game. E é fogo no parquinho, primeiro do jogo, fogo no parquinho. Bora acompanhar. Vem sacando bem agora, pressionado aí o Thiago. Vamos ver se ele consegue uma boa performance no seu serviço de saque. Play. Sacou bem. Não sente a pressão, tem experiência, tem qualidade. Sacou bem demais. Ó, saque aberto, né? Ele usou todos os saques, as posições na quadra, né? Sacou na paralela, sacou no meio. Agora fez um saque aberto e confirma seu serviço. Abre 2-0 nessa semifinal. E lembrando a vocês, amantes e amigos do beach tennis, que teremos a final ainda hoje, né, Renata? Sim, Dias? A final feminina, não antes das 19. Juliana Bernardes e Manuela Arquette enfrentando Yasmine Aires e Ana Hope. Que fez um baita jogo aqui. Sim, ganhando no super. A Ana Hope aqui, um jogo, ó, de tirar o fôlego. É. Elas são atletas da casa, né? Sim, a dupla da casa. A Ana Hope mora aqui em Araguaína, então a torcida aqui estava alvoroçada, uma grande festa aqui, uma grande comemoração. Sim. Com essa vaga na grande final, então pode ter certeza que após esse jogo aí na final feminina vai ter quadra lotada, quadra central cheia e muita torcida para elas aqui, sem dúvida. Sim, elas venceram a Maria Nakamura e a Laura Vilela, foi um jogão. Boa
com a bola do Thiago. Olha, backhand com duas mãos ali. Qualidade, hein? Qualidade, hein? Ó, a La Schmidt. Ó, colocou o spinzinho ali. Boa bola. Acelerou com duas mãos, realmente. Perfeito. Meteu na fita com incremento. Smash lá de trás. Fica na tela essa bola. Joga pra fora. Forçou muito um smash meio chapadão ali. Tinha que ter colocado um pouquinho de spin ali, ó. Ó, foi uma pancada ali. Mais alto bola. 30 iguais. Matheus Belo chamou na curta. Belo coloca essa bola ao meio. Tato no toque. Tato novamente. É, mas a bola não passa, não passa não. Não passa, não passa não. Thiago Maranhão pergunta ali se o Loki bateu na rede. Ele fala que não bateu, tá tudo certo, então segue o jogo. Chance para confirmar o serviço. Aí para o atleta de apenas 16 anos. Felipe Locke. Foi na paralela. Out bola. Serviço confirmado, é isso? Serviço confirmado, 2-1. E é para EBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Bora que bora! Ricardo Tato aí no seu serviço de saque. Pra fechar o ciclo aí dos quatro atletas. E é play. É, meu amigo. Ritmo acelerado esse ponto aí. Ó. Acelerou bem ali o gancho, Matheus Belo. 0-15. Out bola, 15 iguais. Ricardo Tato tem 18 anos. Ele é atleta Kona, número 95 do mundo. E já tem um título de BT50 na carreira em Londrina com Giovanni Buares. Atleta alto, né? O Tato, um atleta. Uma altura boa, envergadura, os braços longos. Colocou nas alturas. Locke, labumba ali, Felipe Locke. Rapaz, tem dificuldade pra esmechar ele, hein, Renata? Dificuldade que ele tem pra esmechar essa bola, hein? Olha, bola nas alturas, olha a dificuldade dele, ó. Ele vem muito firme. Rapaz, impressionante, impressionante. Soltou o braço. Agora quinto elemento, 30 iguais, Silvia Koga tá por aqui, abraço pra você, Silvia Koga, tudo de bom aí, mandando um abraço pro Rainan, pro Josué, pra Renata, manda um abraço aqui pra mim também, tá todo mundo aí, grande Silvia Koga, animado Silvia Koga, hein? Animadíssima. Ela foi visitar a gente lá na Arena Ibirapuera. Exato, abraço, obrigado pelo carinho. Obrigada. Devolução aí do Felipe Locke. Fica na rede. 40-30, 2-1. Olha lá, chance para confirmar o serviço e abrir uma distância boa no marcador. Nossa, pancada do Tato. Olha que bola o Tato. É, mas aí, acho que o Thiago ali também ameaçou aí nessa bola. O Tato, olha essa primeira bola dele, que bonita bola. Olha que jogada boa. Só empurrou ali.
40 iguais, ponto decisivo do game, Renata. Olha lá, fogo no parquinho, segundo do jogo. Segundo 40 iguais, segundo 40 iguais. É, e tá feita a confirmação. Tá feita a confirmação nesse serviço. Eles fazem 3-1 nesse primeiro set aí. Thiago Maranhão e o Ricardo Tato. O Thiago Maranhão tem um toque de bola realmente diferenciado. A bola dele é firme, pegando aí um pouco de efeito. Tá dificultando pros adversários, pro Locke e pro Belo. Tato, solta o braço. Labum! Vale, Ricardo Tato. Ó, uma coisa. Que isso, hein? Também tá com dificuldade no smash. Tá soltando o braço. Que isso. Out bola. 0-30. Guilherme Maia perguntando o que é preciso para sediar um torneio ITF. Guilherme, primeira coisa, você tem que ir na federação aí do seu estado, não sei exatamente onde sua localização aí no Brasil aí, mas vai na federação do seu estado, você solicita a data, aí a sua federação aí do seu estado te passa todos os outros detalhes, como que funciona aí para estar sediando aí, mas o primeiro passo é procurar a federação do estado onde você atua, onde você tem interesse aí de fazer um torneio ITF. Belo no saque. Thiago Maranhão, belo toque. É, out bola, lobe pra fora, hein? Thiago Maranhão aí tem muita mano, hein? Gosta de um toque de efeito ali, gosta de surpreender. Tá vindo bem, Thiago Maranhão, hein? 15-40. É, muito habilidoso. E agora eles têm 3 chances pra quebrar o saque do Matheus mais uma vez. Podendo fazer 4-1, hein? É, fica perigoso. É, Thiago Maranhão, deixa na rede essa bola, não passa não. Olha, ele chamou o smash, a responsabilidade, ele demorou um pouco pra sair nessa bola, ele achou que a bola talvez não voltaria, mas aí acabou ficando na rede, perdeu uma boa oportunidade aí pra confirmar a quebra, 30-40. Tato se defendeu ali de gancho, mas colocou pra fora, 40 iguais, ponto decisivo do game, Renata Dias, é o terceiro fogo do parquinho e o Matheus e o Felipe não ganharam ainda, 40 anota iguais. Anota aí, quantos 40 iguais vão ter na partida, quem tá levando vantagem, desvantagem, 40 iguais, pressionado ali, Matheus Belo, saiu aí de um 15-40 pro 40 iguais, escalou o game e é play. Out bola. Thiago Maranhão falou pro Tato, deixa aí, que essa aí já foi. E é Play BT! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! O Eclipse revolucionou as pistas para sempre e inspirou a criação de um verdadeiro 4x4 com DNA campeão. Novo Mitsubishi Eclipse Cross. Bora que bora, meus amigos. Voltamos com o placar de 4-1. Vai para o serviço agora o atleta Thiago Maranhão.
colocou essa bola nas alturas. Loki vem lá de trás com o smash poderoso. Felipe Loki. Felipe Loki levantou pro Loki, levantou pro Tato. Rapaz, é complicado, hein? Os dois smasham muito bem aí, ó. Que qualidade. Excelente bola do Felipe Loki. Ele que venceu na semana passada o BTC em Nova Lima com o Renzo Amâncio. Out bola. Forçou demais o saque na 5 ali, Thiago Maranhão. Mandar um abraço agora para Patrícia Barreto, para o Paulo Beringer, para o Rafael Moreira, para o José Henrique, para o Charopeta, que está torcendo, para o Felipe e para o Matheus, para a Karine, para a Bebela Sampaio. E um abraço especial para o nosso amigo Emerson Camarão. Obrigada pela audiência. Grande Camarão. Chegou desequilibrado ali. Thiago Maranhão. E temos aí o placar de 0-40, podendo haver a quebra nesse momento. Seria bom demais aí pro Loki e pro Belo, né? Essa quebra, né? Oportunidade muito importante agora pra eles. Labumba do Tato pra cima do Matheus Belo. Todo fair play, pede desculpa ali, acabou acertando o corpo do atleta, mas ele não aliviou não, hein? Ó, potência. Tem muita potência o atleta que é de Maringá, realmente soltando o braço. 15-40. Tentando se recuperar nesse game. Ace não é a avenida. Felipe Locke é dele, de Thiago Maranhão. Ele vai pra cima. Na ousadia, alegria. Foi na 1 ali, provando do próprio veneno ali o Felipe Locke. Ele que é um especialista em saque na 2-1 aí. Gosta muito da paralela. O Felipe Locke agora provou do próprio veneno, sofrendo esse saque na 1 aqui na quadra central do Lago Beach Tennis Araguaína ITF BT 50. São $4,000 em jogo. Colocou pra fora esse saque, serviço quebrado nesse momento. Diminui a desvantagem aí pra Belo e Locke. Temos no placar aí 2-4. E é o próprio Felipe Locke que vai pro saque, Renata Dias. É, quebra de saque agora foi muito importante em cima do Maranhão, pro Locke e pro Belo. Eles conseguiram fazer mais um game importante para eles. Os adversários estão realmente muito agressivos, estão errando pouco. Vamos ver como vai sacar o Felipe agora. Uma boa defesa ali do Tato. Colocou essa bola na cruzada. É, colocou para fora. 15 iguais. É, o Maranhão tinha mudado a direção da bola. Mudou bem, mas aí, na hora do smash, faltou ajeitar um pouquinho melhor o corpo para trás e acabou cometendo erro. Lobby nas alturas. Gancho do Loki fica na rede, não passa não. 15-30. Bloque no saque. Sacou na paralela. Matheus Belo salvou. Thiago vem de gancho, ficou na rede. Faltou movimentação ali, um pouco mais. Corpo um pouco mais na lateral ali, né? Ficou um pouco de frente, ó. Acabou ficando na rede. 30 iguais. É, faltou ajeitar um pouco melhor, foi similar à outra bola que ele errou. Essa bola passou. Pegou mal, tentou soltar um contra-lobe ali, pegou esquisita na raquete, essa bola sai lá adiante.
E temos aí 40-30. Olha só, se recuperando esse primeiro set. Matheus Belo e Felipe Locke se recuperando, podendo fazer 3-4. Chance para confirmar o saque. Bora ver. Saque colocado, uma pomba, uma folha seca ali. Colocou só tranquilamente essa bola ali. E tá feita a confirmação. 30-40 e é Play VT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos. Felipe. Felipe Locke tentou chegar, mas não consegue tocar nessa bola, só faz aquela expressão tipo, parabéns pra ele. É técnica perfeita de saque aí do Tato. Bateu na fita, quinto elemento. Essa bola não passa, não passa não. Iguais. É game fundamental pra eles, né? Tava 4-1, né? Agora 4-3. Encostaram o Belo e o Locke. Vamos ver como vai sacar o Tato. Bola fica na rede, oscilando ali no saque. Começou de ace. Agora esse saque na rede. É, vai mudar agora. Vai sacar da esquerda. Vamos ver. Tato no serviço. Pancada ali. Olha que defesa fez o Tato, hein? Matheus Belo, lobby no meio. É, Thiago Maranhão coloca pra fora essa bola. Olha que boa defesa na sequência ali. Antes desse ponto, o Tato fez uma defesa excelente ali. E agora é 15-40. Chance da igualdade no placar, hein? Chance de deixar tudo igual aí. Locke e Matheus Belo, hein? É, chance de quebra. Momento importante, estão conseguindo se recuperar na partida o Matheus Belo e o Felipe Locke. Só perguntando como está a outra semifinal, estamos ao vivo no Instagram do PBT, só correr lá, dar uma olhadinha lá que tá pegando fogo por lá também. Belo saque do Tato, no corpo ali do Matheus Belo, no corpo, ó, andou esse saque, hein. Dá um abraço aqui pro Renzo Amâncio, que mais uma vez está com a gente aqui na nossa transmissão. Ele que venceu o torneio lá em Nova Lima com o Felipe Locke, BT100. Abraço. É, Thiago Maranhão coloca para fora, entrou na frente do Tato ali. Essa bola era do Tato, tentou uma jogada ali, não tem jeito. Tava ali no forehand do Tato. Aí ele se precipitou demais ali, o Thiago Maranhão, serviço quebrado, tudo igual por aqui, 4-4, né, Tadias? Calma o coração, Thiago Maranhão. Chegaram, né, o Locke e o Belo empataram, tava 1-4, chegaram aí o 4-4, realmente ficou um pouquinho ansioso, eu acho, o Maranhão nesse ponto, né, o Tato tava, acho que mais bem posicionado pra bater, mas enfim, agora tudo igual, o jogo extremamente equilibrado. Bora lá, 4-4.
Que bola fez o Loki. Meu Deus do céu, Felipe Loki. Que é isso, garoto? Olha a bola que ele pegou aqui, ó. Ó. Vixe Maria. Que é isso? Backhand de costas, Verônica. Uma Verônica ali, se deslocando ali, realmente impressionante. Impressionante. Manda um abraço para meu amigo Eduardo Nedef, tá na nossa sintonia, tá na nossa audiência aí. Grande abraço aí, o CEO da Mormais, sempre acompanhando as transmissões aí. Obrigado pela audiência qualificada. Estamos aqui na semifinal do ITF BT 50, meus amigos. Essa bola do Loki não passa, não passa, não. Não passa, não passa, não. Dá mais um abraço aqui pro Carlos Pedrosa, ele que é da Arena Pé na Areia, em Balsas, Maranhão, e também para Maria Carolina. Olha lá, que momento, chance de quebra. Tá um quebra-quebra, hein? Tá um quebra-quebra aí, Renato Dias. Chance de quebra pro Maranhão e pro Tato. Jogo quebra-quebra. 15-40, 4-4, primeiro set. Olha o Belo ali, não conseguiu pegar. Labou! Mari Felipe Loki. O Belo não conseguiu pôr ritmo, ó. Nesse smash ele acabou não conseguindo pôr ritmo. É. Felipe Loki soltou o braço. Soltou o braço. Pancada. Tem que salvar ainda mais dois breakpoints. Bora lá. Lobby. Defesa do Loki. Loki, mais um lobby. Loki novamente. Tato deixa na rede. Defende uma, duas, três. E é ponto de Felipe Loki. Nesse momento, a defesa superou o ataque e temos 40 iguais. Ponto decisivo do game, Renata Dias. Olha lá, fogo no parquinho, quarto do jogo. 40 iguais, 4-4. Play! Lobby, lobby. Lobby em cima do Thiago Maranhão. Tato bate na fita, essa bola não passa, não passa não. E nesse momento, aqui na quadra central, acontece o famoso... Vira, virou, senhoras e senhores, 5-4, e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, meus amigos, voltamos, senhoras e senhores. A galera aí dando um tchauzinho pra câmera do Play BT. E na sequência dessa partida teremos a grande final da categoria feminina profissional de beach tennis. Quem vem na grande final, Renata Dias? Quem vem? Juliana Bernardes e Manuela Arquette enfrentando Yasmine Aires e Ana Hope. É isso aí, meus amigos, então fiquem ligados. Hoje sai a campeã da categoria feminina profissional de beach tennis aqui do ITF BT 50, Araguaína, Tocantins, Lago Beach Tennis, Play BT pelo Brasil, pelo mundo. 15-0. É, agora pro Thiago Maranhão, ou confirma, se não, bye bye, primeiro set. Vamos.
Devolução de Winner, devolução de Winner. Thiago Maranhão sacou e não correu, meu amigo. Essa bola volta no pé. Ó, Locke. Pegou Locke no backhand ali, não teve jeito. E o Eduardo Locke tá dizendo aqui no chat que aquela Verônica que ele deu, né? Que o Felipe deu, foi pro Alex Mingozzi. Grande treinador de, da El Capitão, El Capitão. Italiano, Alex Mingozzi. Locke. Labomba de Felipe Locke. Olha o smash que faz o garoto. Ó, um, dois, passinho pra trás e... Flau! Vai com tudo na cruzada. Soltou o braço. Ponto importante. É, esses smash que ele tá dando nesse, nessa semifinal, nas quartas, que a gente fez a transmissão, não tava saindo tanto smash assim, não sei se pela situação do jogo ali, que não tava... Não, por isso. Pela questão, não tava sobrando tanto essas bolas pra ele, então ele não tava conseguindo executar tanto esse smash aí. Nessa partida que já tá sobrando mais, ele consegue impor esse que é um dos seus pontos, um dos seus pontos fortes. Essa bola passou, Belo. Que é isso, que ponto, senhoras e senhores. Felipe Locke, Matheus Belo, Thiago Maranhão. É, Matheus Belo vence o ponto. Belíssimo ponto, trabalharam as curtas ali, frente e rede. Ó, Que ponto. E temos o quê? Temos aí triplo set point para Belo e Locke. O Matheus foi bem inteligente, ele mudou a direção da bola no momento exato e agora eles podem fechar esse primeiro set. Fica na rede. Serviço quebrado nesse momento. O primeiro set vai para a conta de Locke e Belo, com a parcial de 6-4. Thiago Maranhão está questionando alguma coisa ali também. Não sei exatamente o que foi que ele quis questionar ali. Mas... Fim de papo. Primeiro set vai para a conta ali. Não entendi muito bem qual foi o questionamento. Mas... bora que bora. Intervalo comercial. Porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Beach Club, by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club, by CT. Compre agora mesmo os produtos Top e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, meus amigos, voltamos. Então, vamos dar sequência. Terminou lá em 15-0-15, é isso? Tinha parado? Não tinha sacado ainda ou tinha sacado, Jorge? É, voltamos aí. Quem puder atualizar aí o seu YouTube e voltar pra live aí, porque teve uma queda de energia. Mas agora voltamos. O Locke está no serviço. Matheus Belo, fica na rede essa bola. Fica na rede, não passa. Galera de casa aí, só dá uma atualizada aí.
Só dar uma atualizada no YouTube aí que já volta ao normal. Também está atualizando o placar para vocês aqui, restabelecendo aí toda a nossa conexão. Teve uma queda de energia geral aqui no complexo, mas já voltou. Então vocês não perderam nada da partida. O Locke soltou um gancho ali, firme na cruzada. Thiago Maranhão solta um lob ali. Mais uma boa bola. Thiago vem aqui do fundo e desmexe. Out bola. Serviço confirmado, começando de 1 a 0 nesse segundo set aí. Matheus Belo e Felipe Locke. Voltamos, senhoras e senhores. Estabelecemos aí a conexão com vocês. Não perderam nenhum ponto. Apenas aí, como teve a queda de energia e voltou, a gente restabeleceu tudo aqui. E agora seguimos que seguimos. Está 1-0 para o Locke e para Matheus Belo. Agora quem vai sacar aquele lado ali vai ser o Ricardo Tato. Bora lá. Tato no saque. 0-15. 0-15, 0-1, segundo set. Começam bem o Matheus e o Felipe Locke. Eles saíram aí na desvantagem no primeiro set de 1-4. Conseguiram vencer por 6-4, realmente. Uma grande escalada. E agora já começam firmes nesse segundo set. É, meus amigos, o Tato tava ligado. Tava de olho aí. Só na... Percebeu esse toque, ó, foi pra cima. Cresceu na rede, colocou pra baixo. 15 iguais. Ainda mais um abraço aqui pro Guilherme. Pediu pra gente mandar um abraço pro Guilherme Malman, de SBS, Paranavaí, Paraná. Pro Daniel Marques... Para a Daniela e Jorge com a gente, para o Paulo Teixeira, que está por aqui também, para o Guilherme e para o Matheus Cardoso. Tá sacando esse momento aí em 30-15, mas um bom saque. Tá vendo com muita esse saque no corpo do Belo aí, tá com dificuldade para essa bola voltar. Tá vindo bem aí o Tato no saque no corpo do Matheus Belo. Agora ficou na rede. Iguais. É, o Tato cometendo aí alguns erros de saque. Errou um pouquinho também no primeiro set, no momento decisivo. Então tem que estar bem concentrado. É, essa bola do Thiago fica na rede. É a segunda vez que o Thiago entra nessa bola e, na minha opinião, essa bola aí é 100% do Tato. Porque, ó, tá vendo? O Tato já vem com o backhand ali. Não, vem com o forehand, na verdade, sim. Né? Vem com o forehand e o Thiago Maranhão tá com verdade. Totalmente... Tá muito difícil pra fazer difícil. Entrada. O Tato tá sacando da esquerda. E o Tato também é um atleta muito rápido. Ele chega bem nessa bola, né? É, Felipe Locke. E tá aí. Serviço quebrado. 2-0. Belo no saque. Aproveitaram bem aí o momento do game, o Locke e o Matheus Belo. Conseguiram a quebra e já abrem mais um game de vantagem. Matheus no saque. Olha o Tato. Boa bola. E defesa por um reflexo aí. Valeu.
lobby. Se defendeu o Thiago Maranhão. Matheus Belo. Colocou pra fora. Pegou mal na raquete. Primeiro ele achou que essa bola ia vir muito aqui no fundo, né? Aí de repente a bola não veio da forma que ele achou que ia ser. Aí teve que dar dois passos pra frente, ó. Ele tava pra trás e foi pra frente. Acabou perdendo a referência ali e colocou pra fora essa bola. É, podia ter se encaixado um pouco melhor. Acabou cometendo erro. Out bola. 0-40. Olha lá, quatro chances de quebra. Para abrir os trabalhos aí nesse segundo set aí, Thiago Maranhão e o Tato. Thiago solta o braço, confirma seu serviço, confirma a quebra, na verdade. Intervalo comercial, porque é do Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! O Eclipse revolucionou as pistas para sempre e inspirou a criação de um verdadeiro 4x4 com DNA campeão. Novo Mitsubishi Eclipse Cross. Bora que bora, Thiago Maranhão no serviço. Belo gancho ali do Locke. Colocou essa bola bem alta, Thiago. Não alivia. Só dá um toque ali. Ficou fácil pra ele, apesar da bola alta, mas conseguiu executar um bom golpe. 15-0. Começa bem o game, o Maranhão. Eles que estavam perdendo por 0-2 nesse set, conseguiram fazer um game. E agora estão sacando aí, podem se confirmar em serviço e empatam esse segundo set. Ricardo Tato bateu na fita, quinto elemento, gancho, Matheus Belo. Matheus Belo acelera. Se irrita com ele mesmo ali, o Ricardo Tato. Se irrita. É, ótima recuperação no ponto do Felipe Locke e do Matheus Belo. 15 iguais. Era o saque do Maranhão. Põe uma velocidade de braço muito boa ali o Thiago Maranhão, né? Ele consegue fazer com pouco movimento ali, impor potência ali, velocidade no seu saque. Só o movimento de braço dele ali, muito rápido. Sim, muita velocidade. 30-15. 40-15. Mais um saque que machucou bastante os adversários. E aí chance para confirmar o serviço. Quarenta
Belo gancho do Tato, belo gancho do Tato. Serviço confirmado, tudo igual por aqui em 2-2. Rainer Staroli, coloca na tela aí o próximo evento da Mormaia aí pra gente colocar o QR Code, pra galera entrar aí no QR Code direto lá pro Instagram também da Mormaia, acompanhar todo o trabalho que está sendo feito aí em torno aí dos dias, salve the date, dos dias 12 a 17 de dezembro, Mormaia Open BT 200 Garopaba, QR Code na tela, acesse aí para vocês ficarem por dentro aí de toda a programação, como vai funcionar, quando abre as inscrições e tudo mais. Fiquem ligados que vem grandes novidades aí nesse grande torneio em Garopaba, Praia da Ferrugem, esse lugar paradisíaco aí em Santa Catarina. 15-0. É um saque sem peso pra cima ali do Tato, sem peso. Não consegue controlar, deixa a bola na rede, 30-0. Inteligente agora o Felipe Locke. É, e tá variando muito esse saque, né? Ele tá vindo com um saque pesado, um saque mais colocado. É, e tá lá, ace na 5. Ace na, o Felipe Locke. Especialista no saque na paralela. 40-0. Fica na rede. 40-15. Ainda mais três chances para confirmar o saque. E na sequência dessa partida, vamos para a final feminina profissional de beach tennis aqui do ITF BT 50. Locke solta o braço, essa bola volta, Tato pegou, Matheus Belo, Felipe Locke vem de backhand ali, Tato solta o braço, que é isso, belíssimo ponto, a torcida aplaude. Vai chover! Eu acho que ele pegou essa bola fora aí, o Tato. É, duvidoso. É, essa bola estava fora, mas depois na sequência ainda, soltou um smash poderoso aqui de trás, ó, smash vencedor ali pra cima do Felipe Locke, 40-30. Trabalhou muito bem a bola, agora o Tato, excelente ponto. É, ficou na rede a devolução do Thiago Maranhão, serviço confirmado, temos aí 3-2 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos time! Voltamos no serviço aí. O Tato vai pro saque. Fica na rede. 0-15. Mandar um abraço agora pro Vitor Nogueira, tá torcendo pro Felipe e pro Matheus Belo. Pro Rogério Garcia, aqui, mandando um abraço pra gente. Diz que vai encontrar lá com a gente lá no Bosque, que é a próxima etapa do circuito Beach Tennis em São Paulo. O Eduardo Locke está dizendo aqui para a gente mandar um abraço para o Cristiano Gonçalves e para o Renan, que foram os primeiros desafios do Felipe Locke e para o Daniel Marques. Aqui, muito obrigada pela audiência. Abraço. Obrigado aí pela audiência de vocês. Temos aí 0-30.
Oh, acabou de chegar a informação aí. Giovannini e Bragança ganharam a partida 2-0, 2-7-0 e estão com a vaga garantida aí na grande final aqui do ITF BT50. Superaram Pofo e Antônio Tremura, certo? Grande Durval, estava lá no comando no nosso Instagram. Obrigado pela parceria, Durval. Tamo junto. E é o quê? Quá, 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 40 iguais. tá aqui. Bora lá deixar um registro pra você aqui. Toca aí, Renatiza, que eu vou assinar um boné aqui pro nosso amigo Durval. Isso aí, vamos acompanhar. Tato sacando. 0,40. Colocou pra fora. Serviço quebrado. Matheus Belo e Felipe Locke abrem 4-2 aqui nesse segundo set. É, Renata Dias. Tive que dar um autógrafo aqui ao vivo. O pessoal chegou na cabine, grande Durval aí, atualizando a gente aí do jogo lá no Instagram. Obrigado aí pela parceria, Durval. Estaremos juntos também no ITF BT 200 lá de Palmas. Tamo junto, garoto. Obrigado. Sempre bom aí encontrar boas pessoas aí por onde a gente passa. Outbola. Matheus Belo servindo nesse momento em 30-0. Essa bola do Locke aí, ele coloca aí, ele vai comprar na cruzada e coloca na paralela. É muito difícil fazer a leitura. É, na hora do contato ele vira o pulso, né? Coloca muito efeito. Excelente bola. Salvou ali o Tato. Felipe Locke vem, desmexe, fica na rede. Essa bola não passa. 30-15. Essa bola estava um pouquinho profundo, né? Locke deveria ter passado com mais margem ou colocado um pouquinho de efeito. Thiago Maranhão, boa bola. Olha o Tato chamando a curta. Thiago Maranhão vem lá de trás com o smash rodado. Que qualidade, veio bem demais ali do fundo. Olha, essa bola aqui de inside out, fizeram a troca, inverteu o lado, o lobby foi bom, mas o Thiago se preparou bem, soltou um smash rodadíssimo ali na cruzada para cima do Matheus Belo e é 30 iguais nesse momento, 4-2, Belo no saque. Que bola do Maranhão, perfeito aí no smash. Boa bola, hein? Matheus Belo, passo à frente, rápido, ligeiro. Boas jogadas aí agora nesse momento dos atletas, hein? Subiu o nível aí. Tentaram uma cadenciada um pouco mais no início do segundo set aí, mas agora sobe a intensidade novamente dos quatro atletas e sobe a qualidade aí dos pontos. Temos aí 40-30. Olha lá, chance para confirmar o serviço e fazer o quinto game da dupla. A outra semana a gente acabou de avisar vocês aí, quem passou foi o Matheus Giovannini, tá jogando com o Bragança. Com o Bragança, então eles passaram aí, estão classificados para a grande final, superaram Antônio Tremura e Felipe Pofo. Maranhão, boa bola. Maranhão coloca essa bola e joga raquete, hein? Joga raquete, bola pra fora. Meu Deus do céu, se irrita. Uma jogada ali, Thiago Maranhão. E quem paga o preço? Ela. A raquete. Olha lá, confira comigo no replay. Raquete voando. E é pra IBT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time. Tadinha da raquete, tadinha da raquete. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Tennis skirt on, take my body in glitter.
era bi. Bora que bora, meus amigos. Voltamos que voltamos. Aí, Thiago Maranhão. Tá aí, pensando. Temos um placar nesse momento. 2-5. E é o Thiago no saque. Segundo set. Bola nas alturas. O Locke só dá o toque. Tira o peso, Locke. Então aí é um game de vencer o jogo, Matheus Belo e Felipe Locke. Thiago Maranhão no serviço. Alto bola. 0-30. Uma baixa de energia ali. A intensidade já não é mais a mesma. Thiago Maranhão ali com o Ricardo Tato. O Ricardo conversa bastante com o Thiago Maranhão aí, tenta trazer energia positiva novamente. E segue o jogo, 0-30. 2-5, segundo set. Valendo vaga na grande final do ITF BT50. Saque firme agora. Na 3 ali, o Locke toca na bolinha, mas fica na rede. Sacou bem o Maranhão, soltou o braço. Mas ainda precisa escalar esse game. Out bola. Aí tá tentando uma bola espírita ali o Thiago Maranhão. Fica difícil. Muito difícil esse toque que ele quis dar ali. Quase que impossível. E nesse momento, com o placar aí de 15-40, é o famoso Match Point na quadra central. Valendo vaga na grande final. Palmas, expectativa na quadra central. Play! Sacou bem e coloca pra fora essa bola e é o famoso. Acabou! Vitória de Felipe Locke e Matheus Belo, estão com a vaga garantida na grande final do ITF BT50. Araguaína, Lago Beach Tênis. Superam aí Thiago Maranhão e Ricardo Tato e vão para a grande final do ITF BT50, meus amigos. Locke e Belo seguem firme na competição. Um excelente aproveitamento, uma excelente performance e vão fazer a grande final aqui do ITF BT50. E na sequência dessa transmissão, depois daquela resenha de Renata Dias ali na entrevista, vamos para a grande final da categoria feminina profissional de beach tennis. A mulherada entrando aí para decidir o título. Quem leva a grana e a glória para casa aí nessa final da feminina profissional de beach tennis. Começaram bem aí Thiago Maranhão e o Ricardo Tato, fizeram um excelente primeiro set, dominaram o primeiro set praticamente inteiro, né? Aí no 4-4 eles infelizmente ficaram aí com a desvantagem de 4-5, aí Locke e Belo foram para cima e confirmaram. Depois no segundo set dominaram um pouco mais aí o Locke e o Belo com mais confiança. Bom, então bora que bora, é com você, Renata Dias! É isso aí, Evandro, estou com os finalistas. Que vitória aqui em dois sets, Matheus Belo, Felipe Locke, jogaram demais aí, souberam aproveitar bem as oportunidades, foram agressivos. O primeiro set não estava fácil para eles, estavam atrás, né? Estavam abaixo no placar, mas conseguiram aí passar à frente e também vencer o segundo set. Como é que foi aí essa vitória? Nossa, depois de hoje à tarde, hoje a gente estava meio cansado mentalmente, mas... Foi bom, gente. Meu, começou mal, eu particularmente acho que esse jogo eu não joguei bem. Estava bem abaixo do normal, não sei. Mas dessa vez quem carregou foi Felipe e deu tudo certo. É isso aí, vamos para a final, não sei que horas, não sei se é hoje, se é amanhã, é hoje ou amanhã? A gente não tem essa informação ainda. Ah, tá, mas enfim, se for hoje,
Eu acho que eu vou ter que tomar um banho para tirar essa urucubaca aí para cima na próxima. Boa! Bom, mais uma final para essa dupla, estão super entrosados, vieram aí de uma vitória difícil nas quartas de final e depois nesse jogo, né, vencendo em dois sets, depois desse primeiro set um pouquinho apertado. E aí, Felipe, qual a expectativa para essa grande final? Bom, eu tenho certeza que vai ser boa a final. Eu acho que o jogo ainda tá rolando ali lá, outra semi. Não. Quem ganhou foi o Giovannini e o Bragança. Giovannini e o Bragança. É, a gente sabia que o jogo lá ia ser duro, mas aqui também a gente sabia que ia ser duro. Bom, eu tenho certeza que tá todo mundo cansado para essa final. Hoje já foram dois jogos, se for hoje de novo vai ser difícil, porque não tem sol, mas ainda tá muito quente, tá todo mundo cansado. Mas, bom, mais um desafio e tá quente para todo mundo também, né? Verdade, verdade. Parabéns mais uma vez. Jogaram demais, Matheus, Felipe. Posso agradecer a galera? Claro, claro. Tá lá nos Estados Unidos me assistindo e obrigado pelo presente, tá? Que vocês trazeram pra mim. Beijo, Éder e Fabrícia. Boa, boa. Mais uma vez agora, parabéns. Agora valeu, sim, agora na agora final. Sim, na final, estão na final. Podem ir lá assinar a câmera do Play BT. Matheus Belo, Felipe Locke, jogaram demais. É com você, Evandro. Boa, Renata Dias. Felipe Locke assinando aí a câmera do Play BT. Como finalista do ITF BT50 Lago Beach Tênis. Agora quem está assinando ali, Matheus Belo, garantem a vaga. Bom, obrigado a todos vocês que nos acompanharam até o momento. A gente vai derrubar essa transmissão e na sequência já com a final da categoria feminina profissional de Beach Tênis, porque é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Sábado, senhoras e senhores.